é claro que a gente vai começar mais um vídeo já em cima de um bug, porque Natal nós chegamos! Isso aí, meu povo, nós fechamos o nosso passeio pelo litoral norte com a UEL Tour, guia Janaína. Ela é a sensação, é a top do momento, pega a gente na porta do hotel, primeira parada, Praia dos Artistas, Letreiro de Natal. Em seguida, a gente pega a Ponte Estaiada, Newton Navarro, e já chega no Parque de Dunas de Genipabu. Aí é gritaria e muita emoção. Passeio fica exatamente aqui nas dunas de Genipabu, uma das mais conhecidas do Brasil. Exatamente, a lagoa aqui ela não é para banho, ela é só para vista, mas olha que a vista desse lugar. Tempo maravilhoso e esse vento típico do Nordeste que não pode faltar, é ou não é? Adoro! Quem tem cabelo grande aqui? Meu Deus! Essa aqui é a praia de Genipabu. Quando você coloca Genipabu lá no Google, é essa imagem aqui que geralmente você vê, ó. Top! E se você quiser dar uma voltinha de dromedário, ó, R$100 pra andar dentro desse cercadinho por alguns minutos. Eu não tenho nem peso e nem tempo pra isso. Vambora, moço! Agora nós estamos aqui na parada da Lagoa de Pitangui. Excelente estrutura, lugar muito bonito também. Bem calmo, bem tranquilo. Toda a estrutura para brincadeiras, redinhas para você tirar foto. E a mesa, ó, fica dentro da água. Dá um tchau aí. Bem. A Lagoa de Pitangui, muito gostosa, a temperatura da água tá excelente.
nem tá muito frio, nem quente. Tá na temperatura ideal. Mais um ponto que eu passei de cara é aqui, ó. Dunas Douradas. Várias novelas foram gravadas aqui. Caipirinhas, caipirinhas, sei que lá, mas também tem sem bebida alcoólica. De frente pra essa lagoa incrível. Espetinho de lagosta. Será que é bom? Falo pra vocês. Tá bom, hein, amor? Pra quem já acompanha a gente aqui no canal, sabe que lá em Jeri, numa dessas aventuras, eu sofri um baita de um acidente. Então eu fiquei um pouquinho cagão e essas aventuras aí mais hards não somos nós, são pessoas aleatórias que nós filmamos. Mas na tirolesa, aí não deu pra segurar. Esse restaurante Miramar é o restaurante recomendado para almoço. Mas presta atenção, por pessoa paga-se R$ 90 para um buffet que você come à vontade. Nós não optamos por almoçar porque já era mais de 3 horas da tarde. Então a gente preferiu deixar e fazer uma boa janta, beleza? A gente vai finalizando por aqui. Com essa imagem linda e recomendando esse passeio, façam o Bug do Litoral Norte. É incrível, imperdível.